Seguinte, galera, na segunda-feira o Ciro Gomes participou de uma entrevista, uma sabatina, no Jornal da Globo. E o G1 está fazendo uma matéria a respeito dessas sabatinas, chamado Fato ou Fake. E eles fizeram uma do Ciro Gomes. Aqui está o vídeo completo né, do da entrevista. E o que me chamou a atenção é o seguinte: que se você for ler só essa matéria e não assistir a entrevista. Você dá a entender de que o Ciro, entendeu? É um mentiroso. E, cara, como diz aqui, não é bem assim. Exemplo, tem coisa que ele, muitas coisas que ele fala aqui que fala assim, ah, não é bem assim. Dá a entender que o Ciro é mentiroso. Porém, quando você vai ler a matéria, você vê que. Não é. Realmente não é bem assim a matéria. E tem muitas coisas aqui que ele fala que é fake que não faz sentido também. Tá? Exemplo aqui, eu vou pegar isso aqui, ó, Que é fake tal. Deveria ser, não é bem assim, tá? Não é fake. Por exemplo, eu vejo aqui que ele fala: aqui ó, é, quem criou o Plano Real foi o Fernando Henrique Cardoso, tá ligado? Lembrando que o Fernando Henrique Cardoso ele é um sociólogo, tá ligado? Ele não é economista, beleza? Então, quem criou o Plano Real foi o presidente, é, o comando era do presidente, tá? É a mesma coisa que falar o Bolsa Família. É, aí fala assim, ah, mas o Bolsa Família, quem juntou é, foi criação de outros governos tal. Mas quem consolidou o Bolsa Família foi o Lula, ponto final. Quem criou o programa Mais Médicos foi a Dilma. Então, tá, num, num, esse negócio de, ah, foi ministro X, ministro Y. Lembrando que a maioria dos ministros, eles nem, nem do, do, da, da profissão, eles, eles não ocupam um cargo técnico, tá ligado? Os ministros são cargos políticos. Mas o meu caso é esse aqui, ó. Tá? É isso aqui que eles falam que é fake, que não está escrito o que aconteceu, não está contextualizando, então vamos contextualizar. Na entrevista, a repórter, acho que é Renata, não lembro qual é o nome dela, ela pergunta, fala assim, ó, no seu programa lá do nome limpo, tá escrito que vão ser formados grupos de 5 a 10 devedores para, financiar, para refinanciar essa dívida. E aí o Ciro fala assim, eu não propus que fossem endividados. Não. É só ler, está no meu site, Ciro Gomes.com.br. Tem a, tem a cartilha. E aí eles colocam aqui, olha, olha só que bizarro isso, cara. Ó, a declaração, é, veja o porquê. No item 6 da cartilha do programa não Lhe limpo, disponível no site do candidato né, do, do PDT, afirma que, ó, para garantir os empréstimos que venham a ser concedidos pelos bancos públicos e privados ou financiamentos, nos financiamentos, desculpa, de quitação de dívida com os SPC e Serasa, o governo federal vai organizar os devedores em grupos de 5 ou 10 pessoas. Aqui ó, olha a desonestidade intelectual aqui. Vamos pegar aqui, ó, o programa Nome Limpo. Vamos lá. Eu vou abrir aqui ele, que eu já baixei. Aqui ó, item 6. Ó, ó, aqui. Ah, o que acontece se as pessoas não pagarem o parcelamento feito pelo governo? O governo vai perder dinheiro? Não. O programa do nome limpo vai organizar, ó, o programa não vai organizar os devedores em grupos de cinco ou dez pessoas. Que se responsabilizam pelas outras, e o sistema de avaliação solidárias. Então o que acontece? Aqui não está escrito que são um grupo de 5 ou 10 devedores, e sim ó, o grupo vai organizar os devedores em grupos, ó, em grupos de 5 ou 10 pessoas. E aí você vai para sistema de lógica. Sabe quando você vai estudar lógica? Você pega grupo, pessoas, faz um círculo grandão, e aí dentro dessas pessoas você vai colocar. Os grupos dos índios, os negros, os brancos, os asiáticos, os europeus, mulheres, homens, crianças, todo mundo são pessoas, tá? E dentro desse grupo você coloca os devedores do SPC e Serasa. Esses devedores também são pessoas. Porém, quando a Globo está dizendo que esse pessoas, isso aqui, ó, tá? Pessoas. Ele tá falando que são devedores. Então, se fosse o caso, deveria ter escrito assim, ó, vai organizar os devedores em grupos de 5 ou 10 devedores que se responsabilizam uma pelas outras e não pessoas, tá? Quando você fala pessoas, você está abrindo um leque enorme de pessoas, tá ligado? Tipo, desculpa a redundância, mas sabe, é tão claro. E aí eu, eu fico me questionando e eu acabo até concordando com o um astrólogo que questiona a qualidade das nossas universidades. Porque, cara, é uma gravíssima falta de interpretação de texto. Sabe, cara, como é que um cara, uma pessoa, né? Os jornalistas, um grupo de jornalistas, estudam e não sabe interpretar um texto? Não está escrito. É isso que é o problema. Não tá escrito. É esse pessoas. Olha aqui, ó. Pessoas. Não está escrito devedores. Tá? E aí a galera fica falando, não. O, o candidato falou que são cinco ou dez devedores. Tá, assiste, assiste a entrevista. A, a jornalista fala que são 5 ou 10 é, devedores. Quando não está escrito devedores, está escrito pessoas. Tá? Outra coisa que eu achei estranho é que nessa entrevista o Ciro fala diversos fatos. Né? Por exemplo, igual essa parte aqui do refis, ele fala não é bem assim, ah, não é bem assim. 300, só que ele falou 300 mil. Só que é, 390 milhões de. De reais foram cedidos. Eu já vi várias matérias. Tá, que quando eu estava estudando Refis, que estava falando também na casa dos, tri, dos 300 milhões. Bilhões, desculpa. Tá, e eu acredito que o Ciro só falo, falou a respeito disso. E aí o que me chamou a atenção aqui também foi esse negócio aqui do fato. Lembrando que o primeiro fato que eles falam que o Ciro falou: é a respeito do Haddad, que o Haddad não ganhou. A, a, mesmo com o apoio do Lula, o Haddad perdeu no primeiro turno a eleição de São Paulo, é que eles colocam como fato. Porém, o Ciro já tinha falado diversas coisas que eram fatos. Eles não elencaram aqui como fato. E só colocaram tipo dois fatos. Tipo, esse, que é uma declaração que né, a, de certa forma ataca o Haddad. E uma outra aqui que é o. Que o FED, né? O Fed é o Banco Federal lá do, dos Estados Unidos. Uh, cadê? Aqui ó, esse aqui, é, mantém o branco central americano, pra... esse aqui, esse aqui é fato, tá, aqui ó, fato, então esse aqui ele coloca como fato, só que é lá embaixo cara, tipo, e é só dois que eles colocam, aí o resto é tudo aqui ó, fake, fala que é fake, aí esse aqui por exemplo, também, outra desonestidade, é, é, muito poucos países têm essa coisa de é, Inflation Tech, que é o chamado meta de inflações no Brasil. Aí aqui é que a, a, a reportagem fala que são, que, que é essa, essa revista aqui, sei lá, que é isso aqui, o Crawl, sei lá o que, isso aqui, ó. Tá, peraí, deixa eu colocar aqui pra vocês verem do que eu estou falando. Isso aqui, ó, esse bagulho aqui, ó. Tá, fez uma lista falando que existem 36 países com metas de inflação. Porém, existem 200 países, mais ou menos, a última vez que eu vi estava em 180 e alguma coisa, mas isso foi na década, foi da tipo, década passada. Provavelmente hoje existem muito mais países. Então, a última vez que eu olhei, tinha 188 países no mundo. E de 188, 36 países, sabe? Eu eu não sei a sua escala matemática, mas para mim é minoria. Mas vamos lá, vou continuar. E aqui ele fala, ó, uma lista tá, atualizada tal tá, foi compilada pelos 60 países. Aí você vai lá e abre essa porcaria dessa lista. Que eu já baixei aqui também. Tá? Vamos lá. Pega essa lista aqui dos caras. Bom, tá em inglês, eu posso estar errado, tá? Não tô falando que eu estou certo. Porém, ó, aqui, ó, não tem países aqui. Ah, para gente pelo menos os países eu sei ler o nome tá e aí o que acontece quando tem a lista dos países que adotam metas de inflação vamos lá embaixo aqui ó aqui a lista aonde é que tem 60 países não tem ó, ó depois volta tabela 2 tabela 3 tá aí ó, se alguém manja inglês e quiser ler depois essa, essa tabela e falar se eu estou errado, por favor, me ajudem aí, porque eu não vou ficar lendo inglês, eu não sei mínima bolufa de inglês. Porém, seguindo aqui a lógica, né? O ideal seria que ele colocasse a tabela inteira dos 60 países nesse PDF. Só que quando a gente abre o PDF que eles deixaram, na matéria deles, não tem 60 países. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tem 26 países. E eu nem sei se esses dois últimos são países. Não, não são países esses dois últimos aqui. Então, aí o que acontece? Ó, você tem uma desonestidade intelectual enorme da Globo News, da Globo News, desculpa, do G1. E aí o Ciro Gomes fala no final, né? É, não, no final da entrevista, ele, ele fala lá que a, a Globo tá querendo pilantrar com os candidatos de esquerda. E aí a Globo fala: ai não, nós somos isentões, nós somos isentos, tá? Nós damos espaço para todo mundo. Sim, dá espaço para vocês descer o porrete em todo mundo. Porém, vocês estão fazendo campanha contra o PT e contra o Ciro. É, é, é fato isso, cara. É só você olhar aqui. Essa matéria aqui tendenciosa pra caramba. Bom, mas valeu galera, tá? E depois eu, eu tenho que assistir a outra matéria ali. Com o... Eu não assisti as outras, eu vou assistir. E é isso aí, galera. Valeu aí, até a próxima e fui. Hashtag